Cristina, quero ser escritor. Não faço a menor ideia de por onde começar. Tenho uma ideia na cabeça, mas não consigo colocar no papel. Se você é uma dessas pessoas, fique ligado no vídeo que eu vou te dar 7 passos para se tornar um escritor. Olá, fabulosos! Eu recebo diariamente perguntas de pessoas que querem escrever um livro e não fazem a menor ideia de por onde começar. Então, nesse vídeo, eu vou te dar 7 passos para você iniciar a sua carreira de escritor. E atenção, o passo 7 é matador. Passo número 1. Trabalhe duro. Não se engane, pois escrever um livro não é só flashes, glamour, fila de autógrafos. Se prepare, pois você vai ter muito trabalho pela frente. Tem gente que pensa que é só escrever uma história, colocar no Wattpad, na Amazon e uau, vai virar um escritor best-seller. Não é assim que funciona, criatura. Você vai ter que aprender a planejar, escrever, revisar, escrever, revisar, escrever, revisar. Tá de deboche? Vai ter que aprender a ter disciplina, foco e consistência, tanto para escrever quanto para divulgar o seu livro. Isso mesmo, escrever, sentar e esperar os leitores caírem do céu não vai rolar. Além de escrever e publicar o seu livro, você vai ter que investir constantemente na divulgação. Passo número 2, defina o gênero da sua escrita e estude. Estude muito. Você vai ter que estudar não apenas autores do seu estilo, mas também autores de outros gêneros. Isso vai te ajudar a ampliar a sua mente e não fazer apenas mais do mesmo. Estude técnicas de escrita, roteiro, jornada do herói. Tenha na sua mente que você vai ter que estudar muito e é um exercício constante de aprendizado. Passo número 3. Tenha um planejamento. Crie um roteiro da sua história. Ah, Cristina, mas eu prefiro deixar a mente fluir. Se isso funcionar para você, ok, mas eu vou te avisar uma coisa, você corre um sério risco de chegar no meio da sua história e aí você vai fazer isso. Vai por mim. É muito melhor você planejar a sua história, que você vai ver que a escrita vai fluir com muito mais facilidade. Defina o enredo, crie os personagens, as cenas, os pontos de virada, os diálogos. Se você não está entendendo nada do que eu estou falando, não se preocupe. Aguarde o passo 7, pois ele é fabuloso. Passo 4. Dê a luz. História pronta, revisada, revisada novamente. Yes! Deixe o seu livro nascer. Tire-o da gaveta e lance-o para o mundo. Tem gente que escreve e tem medo de mostrar o seu trabalho, tem medo de receber críticas. Escrever um livro não significa necessariamente publicá-lo por uma editora. Você pode disponibilizar a sua história em um blog, no Wattpad, ou pode até publicar de forma independente. Você pode até imprimir os exemplares e fazer um lançamento só entre amigos e familiares. Mas é muito importante que as pessoas leiam a sua história. Você nunca será um escritor se as suas histórias não ganharem o mundo. Passo número 5. Faça networking. Leia outros autores, apoie os escritores brasileiros, ajude a fortalecer o mercado literário. As pessoas têm mania de dizer que brasileiro não gosta de ler, que não dá para ganhar dinheiro sendo escritor no Brasil. What? Mas dá ou não dá, Cristina? Depende, depende do seu planejamento de carreira. Mas agora me responde uma coisa. Como você quer ser um escritor e quer que os seus livros sejam lidos se você mesmo não lê? Se você não conhece quem são os autores brasileiros, não conhece, não compartilha, não comenta nas publicações, se você não cria relacionamento com outros escritores, ilustradores, redatores, editores e outros profissionais do livro, como você quer se tornar um escritor? Networking é o segredo de qualquer profissão. Passo número 6. Tenha presença online. Divulgue o seu trabalho, torne-se conhecido pelo que você faz. Quem não é visto, não é lembrado. Utilize as suas redes sociais para criar um relacionamento com os seus leitores e divulgar o seu trabalho. Estude marketing e, se puder, invista em um trabalho de assessoria.
Se você não puder investir de forma financeira, invista o seu suor, a sua dedicação, o seu conhecimento. Tenha sangue nos olhos ao falar do seu trabalho. Divulgue o seu livro, tenha orgulho do seu processo. Se você conseguiu escrever o seu livro e fez todos os passos que eu te falei até aqui, você já é um vencedor. Então tira o bumbum da cadeira e vai divulgar o seu livro. Coloca a mão na massa. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! E antes de eu te contar o sétimo passo, não esqueça de se inscrever aqui no canal, compartilhar com seus amigos escritores e deixar um joinha. Agora, o passo 7, a dica matadora. Escrever um livro não é um sonho, é um projeto. Essa é uma dica que eu aprendi com o escritor Felipe Colbert. E eu te aconselho a ler os livros dele. Vou deixar aqui na descrição do vídeo. São maravilhosos para quem está iniciando na carreira de escritor. Encare a tarefa de ser escritor como uma profissão, um empreendimento. E você vai ver que você vai ter retorno muito mais rápido do que pensa. Por isso, não desanime nas primeiras críticas. Persista, não desista. Se você assistiu esse vídeo até o final, eu entendo que você quer ser um escritor. Se esse é o seu propósito de vida, trate-o com dedicação e respeito que ele merece. Estude, treine, faça acontecer. Gostou do vídeo? Então compartilha com aquele amigo que quer ser escritor e está precisando de um empurrãozinho. Aguardo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!